Olá, eu sou a Antônia. Seja bem-vindo ou bem-vinda ao nosso canal. Neste vídeo, vamos abordar se o peixe-pintado tem espinhos e se é um bom investimento na piscicultura. Mas antes de começar, já gostaria de pedir que você curta, compartilhe e se inscreva para fortalecer nosso canal. O peixe-pintado é uma espécie de peixe de água doce encontrada na América do Sul, especialmente na Bacia Amazônica, no Pantanal e em rios da região central do Brasil. Também é conhecido popularmente como pintado amarelo, surubim pintado ou pintado de escama. É conhecido por seu tamanho impressionante e pela aparência marcante. Ele pode atingir até 1,5 metros de comprimento e pesar mais de 40 quilos, tornando-se uma das espécies de peixes de água doce mais procuradas pelos pescadores esportivos. Sua coloração varia do cinza escuro ao cinza azulado, com manchas pretas ou azuladas por todo o corpo, o que lhe confere uma aparência pintada característica. O peixe-pintado é um predador oportunista, alimentando-se de uma variedade de presas, como peixes, crustáceos e moluscos. Sua dieta pode variar conforme a disponibilidade de alimentos no ambiente em que vive. É um peixe carnívoro e possui uma boca larga e dentes afiados, o que facilita a captura de suas presas. Devido ao seu tamanho, este peixe é bastante apreciado na pesca esportiva, proporcionando desafios emocionantes para os pescadores. Além disso, seu sabor suave e textura firme o tornam uma opção gastronômica de destaque, sendo valorizado na culinária regional. Peixe-pintado tem espinho? O peixe-pintado possui espinhas, assim como a maioria dos peixes. No entanto, suas espinhas são relativamente grandes e fáceis de serem removidas ao preparar o peixe para consumo. Quando devidamente preparado, o peixe-pintado pode ser apreciado como uma opção gastronômica saborosa. Sua carne é considerada macia, suculenta e com sabor agradável. É possível encontrá-lo em diferentes receitas, como grelhado, assado, em forma de filés ou em pratos mais elaborados. Para facilitar o consumo e evitar o risco de engasgar com espinhas, é recomendado que o peixe seja preparado de forma adequada. Ao comprar o peixe, você pode solicitar ao peixeiro que faça a remoção das espinhas ou que o corte em filé, deixando-o pronto para ser cozido ou grelhado. Durante o processo de preparação, é importante verificar se todas as espinhas foram removidas antes de servir o peixe. Caso opte por comer o peixe inteiro, é necessário ter cuidado ao se alimentar para evitar se engasgar. Lembrando que a maneira de preparo e a forma como o peixe é servido podem variar de acordo com as preferências individuais e as tradições culinárias de cada região. É sempre recomendado seguir orientações de profissionais ou consultar receitas confiáveis ao preparar e consumir qualquer tipo de peixe. Criação de peixe pintado. A criação de pintados em pisciculturas pode ser uma alternativa lucrativa, desde que sejam considerados alguns aspectos importantes. Primeiramente, é necessário oferecer condições adequadas para o desenvolvimento dos peixes, como tamanho e qualidade dos tanques, controle da qualidade da água e alimentação adequada. Além disso, é fundamental obter alevinos de qualidade de fornecedores confiáveis. Os pintados possuem uma alimentação baseada em peixes, mas também podem ser alimentados com rações específicas para peixes carnívoros. A quantidade e a frequência de alimentação devem ser monitoradas para evitar desperdícios e garantir um crescimento saudável. Um dos desafios na criação de pintados é o manejo adequado do estoque, pois são peixes territorialistas e podem apresentar comportamento agressivo quando criados em alta densidade. É importante fornecer espaço suficiente para que cada indivíduo possa se movimentar e se alimentar sem competição excessiva. Outro aspecto relevante na piscicultura de pintados é o controle da qualidade da água. Esses peixes são sensíveis a parâmetros como temperatura, oxigenação e pH. É necessário monitorar regularmente esses aspectos e realizar as correções necessárias para garantir um ambiente saudável e propício ao desenvolvimento dos peixes. Além disso, é importante ressaltar que a criação de pintados em pisciculturas deve ser realizada de forma sustentável, levando em consideração aspectos ambientais, sociais e econômicos. É essencial adotar práticas de manejo responsável, promover o uso consciente dos recursos naturais e respeitar as regulamentações e licenças ambientais vigentes.
Se você gostou deste vídeo, não deixe de curtir, de compartilhar, se inscrever e ativar o sininho de notificação para receber nossas novidades. Fique com Deus e até o próximo vídeo.